Gostaria de agradecer a presença aí da nossa militância, né? Gostaria de agradecer aqui o nosso eterno prefeito e companheiro Fernando Haddad. Para nós é uma honra, Haddad, recebê-lo. Agradecer a Marie, que é membro da executiva do Partido dos Trabalhadores aqui, o Toffoli. Agradecer a presença de outras lideranças, do Guilherme, que é uma liderança jovem, também está aqui prestigiando o nosso evento. E prefeito, companheiro, como você... Aqui é uma roda de conversa, o papo é livre, né? E eu gostaria de que você passasse para a gente aí, para nós, a sua expectativa com essas andanças, com essa militância, né, os impactos que têm acontecido aí com as medidas do governo, principalmente na questão da educação. Que você fizesse uma explanação para que a gente pudesse fazer o debate livre aqui. Bom, boa tarde, companheiros. Prazer estar aqui com vocês. Vou cumprimentar a todos na figura do nosso presidente aqui, meu xará, Fernando. A gente oscila de humor numa situação como essa. Não tem como você ler jornal e às vezes não ser impactado pela quantidade de más notícias que esse governo Temer tem para nos dar. Agora, eu passei a semana passada, de quinta a domingo, na caravana do Lula em Minas. E eu recomendo que todo mundo compre uma passagem para a próxima caravana, porque é uma injeção de otimismo impressionante. É uma injeção de ânimo impressionante. E estava lá a companheira Dilma, o povo pedindo para que ela completasse o seu mandato, porque o mandato que está em curso é o dela, não é o do Temer. E todos muito confiantes na candidatura do nosso presidente Lula a presidente de novo em 2018. Né? Vai fazer um terceiro mandato ainda melhor do que os primeiros dois, na minha opinião. Está com garra, com vontade. E o Brasil está precisando de uma pessoa com aquela disposição. Não adianta esse pessoal que está se apresentando aí, esses aí estão pela hora da morte, está todo mundo cansado já. Né? O Lula não está cansado. O Lula enfrentou tudo e todos, enfrentou até câncer, enfrentou uma segunda viuvez e está com disposição de ajudar o Brasil. Então isso vai contaminando. Isso vai estimulando as pessoas. Então foi muito bonito. Eu sentei com os reitores, meus companheiros de Ministério da Educação, lá das universidades de Minas e dos institutos federais. Minas tem mais de um instituto. Incrível a receptividade deles, a lembrança que tem do nosso período à frente do MEC, da expansão das escolas técnicas, da expansão das universidades, da expansão dos institutos, das bolsas do ProUni, do FIES, tudo que nós fizemos para a educação, né? Fundeb, piso do magistério, o IDEB crescendo, né? Qualidade da educação, do ensino fundamental, tudo isso aconteceu, eles sabem disso e têm saudade, né, desse tempo. E aí fica aquela pergunta, será que o Brasil é o que é hoje ou o Brasil é aquilo que nós presenciamos entre 2003 e, eu diria, até 2012, porque em 2013 começou a direita foi para a rua, já em 2013, né, contestando o nosso projeto, e não esperava perder a eleição em 2014. Quando perdeu, resolveu sabotar o país. Foi isso que aconteceu. Eles não esperavam perder em 2014. Perderam. O que fizeram? Aceitaram o resultado? Não. Foram sabotar o país com o Eduardo Cunha à frente da Câmara dos Deputados.
Aí, com o Congresso sabotando o Executivo, não tem país que aguente. Mergulharam o país na recessão, né, no desemprego e na falta de perspectiva. É isso que eles fizeram. Quer dizer, colocaram os interesses pessoais muito acima dos interesses nacionais, dos interesses sociais. Então, é lamentável o que aconteceu. Agora, por outro lado, se a gente ficar olhando para isso, a gente vai esquecer que nós temos um projeto para retomar. Então, a hora agora é de... Agora, começo do mês de dezembro, vão lançar o Luiz Marinho, candidato a governador, que é uma pessoa extremamente qualificada, foi ministro da Previdência, se não me engano, também foi ministro do Trabalho, foi prefeito de uma cidade importante, uma das maiores do Estado, e é uma pessoa extremamente correta, né? Uma pessoa reta, tem compromisso e tal. Não é fácil para ninguém concorrer ao governo do Estado de São Paulo, não vai ser para ele, mas eu tenho certeza que ele também vai fazer uma bela campanha com chances reais de vitória. Então, nós temos que dar força aí no interior, porque na região metropolitana é mais conhecido. No interior, eu imagino que menos. Mas aí a gente faz o esforço da militância para torná-lo conhecido. Né? E eu acho que é isso, arregaçar a manga todo mundo e trabalhar. Cada um no que puder, né? Eu, como professor, estou correndo aí o país inteiro, falando em universidades federais, católicas, privadas, não importa. Estou falando por quê? Porque eu sinto receptividade ao nosso discurso. O povo começou a perceber que caiu no conto do vigário. Né? Que aquilo tudo que fizeram, dizendo que era para o bem, na verdade era para usurpar o poder. Né? Então, eu acredito muito que nós vamos ter um 2018 com muitas possibilidades. Né? E vamos fazer uma caravana no Sul, vamos fazer uma no Centro-Oeste, acho que no Norte também. Acho que o Lula está programando. Deve vir para o interior aqui em algum momento também, porque São Paulo é importante. Né? E, enfim, daqui para um ano, se Deus quiser, tudo será diferente. Vamos mudar essa história aí. E eu acho que o problema já não é nem só econômico. Minha sensação é de que o problema econômico, ele está se resolvendo pela própria economia. A questão é política mesmo, de projeto. O que nós queremos do Brasil? Não é crescendo 2% ao ano que nós vamos responder essa pergunta. É de outra natureza. A natureza política, sabe, sobre se nós vamos continuar não, nós vamos retomar o projeto de combate à desigualdade e ampliar as oportunidades para todos, ou se nós vamos cair aí na cartilha do mercado financeiro que só pensa no 1%, governa para 1%. Lula falava que a elite governava para 30%, eu não acho que é nem isso, mas eles governam para 1%. Eu só vejo 1% feliz. Tanto é que o Temer tem 3, que é o 1%, mais 2 que ainda não perceberam a fria em que nós estamos. Só tem 2 que ainda não abriu o olho. E o 1% para quem ele governa. É o que está feliz. Esses estão felizes. O resto todo está infeliz. Mas por pouco tempo, se Deus quiser. Uma das vantagens de a gente sempre estar do lado da democracia é porque a palavra final numa democracia sempre será do povo. Até quando ele erra, a última palavra é dele, porque, na verdade, ele não dá a última, ele dá a penúltima. Porque tem uma outra eleição em seguida em que ele pode corrigir, se corrigir. Então, o único ator que pode corrigir o povo é ele próprio, na eleição seguinte. Então é bonita a democracia, né? Porque é um aprendizado permanente. A gente tem que zelar muito por isso, porque é um valor muito importante. Então a gente veio aqui falar com os estudantes da economia, do direito, e chegando cedo aqui,
né, Fernando? É. Poder dar uma palavra aqui. Isso aqui nós queremos te fazer mais umas perguntas. Pode fazer. Queremos fazer mais provocações aqui. Vamos lá. Bom, Haddad, na sexta-feira, o Luiz Marinho esteve por aqui. E nós, aqui no partido, realizamos um ato de recepção dos novos filiados. E tivemos, assim, a felicidade de comemorar a filiação de mais ou menos entre 70 e 80 pessoas, novos filiados, entre lideranças estudantis, advogados, professores universitários, um ex-promotor. Então, isso tudo, né, demonstra para a gente que aquela atividade, que a pressão que a direita fez para destruir o Partido dos Trabalhadores, ela acabou, de uma certa forma, tendo um revés. E o Partido dos Trabalhadores, que eles juravam estar exterminado, hoje demonstra estar mais vivo do que nunca. Então, eu gostaria que você respondesse isso, mas antes de te passar o microfone, eu queria agradecer aqui o Trena, que é companheiro do Partido de Causa Operária, com a outra companheira, que eu não sei o nome, com a Márcia, e dizer que o PCO, a Partido de Causa Operária, tem lutado bravamente aqui ao nosso lado no combate ao golpe, tem participado de todas as atividades, são grandes companheiros, então eu queria agradecer aqui a sua participação. Boa tarde a todos, boa tarde, Haddad. Eu sou Roberto Toffoli, sou o conselheiro mais votado da POSP, do Sindicato dos Professores, né? Estou na direção da POSP também. Eu queria te fazer uma pergunta: como você, sendo o melhor ministro da educação que nós tivemos até hoje, né, no Brasil, e a Bebel fala muito de você, né? E a gente sabe o seu trabalho, e você sabe que 23 anos de PSDB no estado de São Paulo não é fácil. Né? Nós, professores do estado de São Paulo, estamos sofrendo, né? Agora o Alckmin inventou o PL 920, que vai congelar por 3 anos, né, o investimento na educação, na saúde, né, em todos os setores. Então, quer dizer, o ataque, agora eles se uniram com o PMDB, né? Pior ainda. Então, e o Leonardo Boff, que eu gosto muito do Leonardo Boff, ele fala que do caos vem a esperança, né? Essa esperança que você acabou de falar agora, né, do povo estar, né, na rua, de o povo estar unido, da caravana do Lula. Eu queria também que você falasse um pouco dessa esperança no estado de São Paulo, né, que nós estamos lançando o Marinho, e a esperança de reverter isso. E sobre a educação no estado de São Paulo, que você foi o grande líder aí, agora o presidente queria acabar com o piso nacional, né? Estava ameaçado o piso nacional, e o estado de São Paulo, ele não cumpre, que foi você também, a questão da jornada do piso, né? Que nós temos direito de 26 aulas e preparar, ele não cumpre o Alckmin, e ele sempre bate nisso, nós já estamos no STF, está para ser julgado. Então, eu queria que você falasse um pouco disso também. Lá na caravana, inclusive, eu disse uma coisa que é óbvia para todos nós, mas não é óbvia para a elite do país. Todo mundo fala que o Lula foi o presidente que combateu a miséria, que demais gerou emprego, mas o Lula foi também o presidente da educação. E a elite tem dificuldade em reconhecer isso. Não quer admitir que ele foi quem mais investiu em educação. Foi quem mais investiu em educação em todos os níveis. E em cada nível, ele é o recordista. Então, se você perguntar quem mais investiu em educação infantil, não é em educação como um todo, infantil, o Lula. Quem mais investiu em educação superior, o Lula. Quem mais investiu em educação profissional, e assim por diante. Então, não tem setor da educação que não tenha recebido atenção. O ensino fundamental, o ensino, tudo, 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 sem exceção. E eu acho que a gente tem que bater nessa tecla de que foi o presidente que mais fez pela educação. Aqui em São Paulo, gente, nós não tínhamos praticamente vaga de educação superior, só as estaduais. Não havia preocupação federal com a juventude paulista. Hoje você tem a Unifesp em Guarulhos, em Osasco, em Diadema, em Santos, em São José dos Campos. Santo André e São Bernardo é a federal do ABC. É uma nova instituição. Agora, na minha gestão como prefeito, abrimos um campus na Zona Leste de São Paulo. Tem 4 milhões de habitantes na Zona Leste de São Paulo.
Não é qualquer coisa, é mais do que um Uruguai, a Zona Leste de São Paulo. Não tinha uma vaga pública. Aí abriram a USP Leste, que é pequena, e agora nós estamos abrindo um campus da Unifesp lá. Aqui no interior, a Federal de São Carlos também se expandiu. Mas quem mais se expandiu aqui no interior foi o Instituto Federal. O Instituto Federal tem mais de 30 unidades, se é duas. Tem 38, se eu não estou enganado, hoje. Hoje é uma potência o Instituto Federal. Nós temos aqui em Sertãozinho. Sertãozinho tinha uma meia escola. Não era nem uma escola, era uma meia escola que eu vim visitar. Na verdade, tinha em São Paulo e em Cubatão. Sertãozinho a gente falava que era duas e meia escolas, porque era pequena. Agora não é pequena. Agora é grande. Nós que fizemos. E mais fizemos mais 30 aí pelo interior. Né? Então, só de bolsa do ProUni, foram 1 milhão e 700 mil no país. 22% disso no estado de São Paulo. Então, só de bolsa do ProUni tem mais de 350 mil jovens no estado de São Paulo. É muita gente. Se você conscientizar essa pessoa de que é óbvio que ele tem mérito de ter ganhado a bolsa, porque ele teve, tirou nota, né? Não foi sorteio, foi por nota que a gente selecionou. Então o mérito é dele. Mas e a oportunidade que ofereceu? Não adianta você ter mérito e não ter oportunidade. Está cheio de gente com mérito que não tem oportunidade. Então, se o Marinho for inteligente, e ele é, vai usar a bandeira da educação, do Instituto Federal, do ProUni, das universidades públicas, que nós trouxemos para cá. Entendeu? Fora todo o resto, né? Que foi muita coisa. Né? Financiamos metrô, financiamos BRT, financiamos muita coisa com dinheiro federal na época do Lula, da Dilma. Né? Então a gente tem que ter essa compreensão de que se ele acertar o discurso, nós podemos. Aqui vocês sabem, né? Que são 24 anos de governo do PSDB. Vai completar ano que vem. Não é brincadeira. Eles têm a máquina, eles têm a imprensa, eles têm tudo. Né? Então é uma briga para valer. Mas tem o desgaste também, né? Porque fazem muito pouco pelo estado. Eles têm muito curral. Cidades pequenas. É. E a dificuldade adicional que o Marinho vai enfrentar é a falta de prefeitos para apoiá-lo. Cidade pequena. Então, nós temos. Não podemos negligenciar o desafio, não. Nós temos uma população que está se despertando. Não, não tenho dúvida. Se tocando do que está acontecendo. O PSDB é o partido rejeitado hoje por 75% da população. Como partido, rejeitado por 75% da população. Depois da ração, deve ter subido para 99%. Só 1% que não come ração é que está com ele. O Dória conseguiu fazer uma proeza. Cortou o leite das crianças e queria colocar no lugar do leite uma ração humana, que ele deu um nome chique, chama Farinata. Mas você vai ver uma ração. O Lula falou que não dá nem para o cachorro dele aquela ração. A justificativa é que o pobre não tem hábito alimentar. Quer dizer, só rico tem papila gustativa. Pobre não tem. Língua de pobre é diferente de língua de rico. O melhor prefeito de São Paulo. Meu nome é Edson, eu sou diretor do Sindicato de Saúde de São Paulo, sou diretor regional da região de Ribeirão Preto. A gente está vendo aí uma invasão do capital estrangeiro na saúde, através de OS, fundações. E assim, a prioridade dessas OS e fundações não é o atendimento à população carente, que mais precisa de saúde no nosso país. E tipo assim, trata-se saúde não de uma forma preventiva, mas sim quando o cara está quase morrendo. Eu trabalho no HC de Ribeirão Preto há 20 anos, aí estou saindo de lá agora para vir aqui. Tem uma unidade particular, num hospital público, onde tem valet, serviço de valet para quem vem na clínica particular. Enquanto o pobre chega lá, ele não tem nem lugar para parar. Se ele for de carro, ele tem que parar 3 quilômetros longe da entrada do ambulatório do hospital.
e tem que pagar pelo estacionamento construído com o dinheiro do Estado. Então, o que fazer nesse momento tão difícil, onde o capital estrangeiro vem invadindo o serviço público? Qual o nosso desafio? Olha, enquanto o governo Temer estiver aí, a ordem é entregar as empresas, as riquezas nacionais para o capital estrangeiro. Você viu a renúncia fiscal do pré-sal? O prejuízo que vai causar o país em renúncia fiscal? Estamos falando de 1 trilhão. Eu nem sei quantos zeros tem isso. Não é? 1 trilhão. Então, é um crime de lesa pátria que esse povo está fazendo. Com todo o leilão que ele fez do pré-sal, ele não conseguiu angariar recursos que a Dilma angariou num poço. Num poço ela conseguiu mais dinheiro do que ele em todos os poços que ele licitou. Então, por aí você tira a base. Tem muita gente que acha que tem dedo estrangeiro no golpe. No golpe. Porque facilitou de uma tal maneira a compra de ativos nacionais por estrangeiros que é difícil acreditar que não tenha havido. O Celso Amorim disse para mim, olha, eu não sou adepto de teoria conspiratória, mas nesse caso, tudo parece conspirar contra o Brasil. É muito difícil não imaginar que tenha havido alguma ação para prejudicar o Brasil, que estava no seu melhor momento em 2010, 2011. Uma coisa extraordinária no exterior, o prestígio do Brasil. Inclusive diplomático. Inclusive diplomático. O Lula sentava com qualquer chefe de Estado de igual para igual. Hoje o Temer não é nem notado nas reuniões multilaterais. O povo não sabe o que ele está fazendo ali na sala. Ele anda para cima, para baixo. As pessoas nem reparam nele. Primeiro porque eu não tenho o que dizer. Qual é a política externa brasileira? Alguém sabe qual é a política externa brasileira? Na época do Lula, o povo acompanhava a política externa. É da dimensão do estadista que ele era. O povo acompanhava a política externa. Só país grande que o povo acompanha a política externa. Os americanos acompanham a política externa. Os alemães acompanham a política externa. Os franceses acompanham a política externa. Política externa só acompanha povo de nação grande, nação forte. O povo acompanhava a política externa no Brasil. Os BRICS, o pagamento da dívida para o FMI, o Mercosul, a Unasul, a presença do Brasil na África, abrindo embaixadas em todos os países, as cúpulas com o mundo árabe. A gente via isso em conversa de bar. A ida do Lula conversar com o Ahmadinejad sobre o programa nuclear, a carta do Obama para o Lula pedindo ajuda. Os alunos cobraram isso. Hoje você não sabe. Você não sabe qual que é a política externa brasileira. Porque está sendo anulada. Então, companheiro, a resposta à tua pergunta é o seguinte. Se a gente não cuidar, entendeu? É que não vão ter tempo de... Eles estão ligeiros, hein? Eles estão ligeiros. Mas não vai dar tempo de fazer tudo o que eles querem. O povo vai botar um freio nisso. Nem podemos deixar. Boa tarde, Haddad. Eu sou Davi Tremura. Sou o presidente dos Bombeiros Civis aqui em Ribeirão Preto. Na verdade, não é uma pergunta. Eu queria te parabenizar pela sua iniciativa em São Paulo, pela lei de obrigatoriedade da manutenção de brigada profissional. Muito recente aqui em Ribeirão Preto, nós conseguimos a lei, mas ao inverso do que aconteceu no seu governo em São Paulo, aqui o prefeito vetou a lei, que nós tivemos que fazer toda uma mobilização para poder derrubar o veto dele. Então, só queria agradecer, derrubamos o veto com unanimidade, inclusive com a base dele, derrubamos com unanimidade. Então, eu queria agradecer a sua iniciativa e por mais prefeitos assim que possam ajudar na criação de postos de trabalho para os bombeiros civis e também para criar a cultura de prevenção e combate para não ter que remediar e sim prevenir. Muito obrigado, viu, Adão?
sou Márcio Coelho, sou músico, professor universitário também. Eu li, Haddad, na página do Ciro Gomes, o seguinte, que o Ibope disse que sem o Lula, né, o eleitorado do Lula migraria para o Ciro. E aí eles estavam estimulando o eleitorado do Ciro a convencer o eleitorado do Lula a migrar. Puxa vida, eu pensei, quer dizer que vocês estão torcendo para o Lula ser preso, para o Ciro ser eleito. Como está essa relação? PT, Ciro Gomes. Bom, por aí você vê a dimensão do Lula, né? O cara sabe, né? Todo mundo acha que vai ganhar se ele for preso. A única hipótese de alguém ganhar dele é ele não participar da eleição, né? Mas eu não acho que esse seja o sentimento do Ciro. Estou falando sinceramente. Não é o sentimento do Ciro. O Ciro até acha que o Lula não devia ser candidato, mas não por essa razão. O Ciro acha que o Lula devia abrir espaço para, né, para outros partidos de centro-esquerda. Né? E ele entende que o Lula tem que se colocar, depois de ter sido agredido durante 3 anos ou mais. Mas o Lula, o Ciro não é uma pessoa pequena que torce para o Lula se dar mal. Ele torce para ele ser presidente, é outra coisa. Mas ele não torce para o Lula se dar mal, porque ele sabe, ele foi ministro do Lula. Ele sabe quem é o Lula. Ninguém é perfeito, né? O fato de você criticar uma pessoa não significa que você desrespeite ela. Você faz críticas pontuais, diz o que você faria diferente. Isso é do jogo democrático. Mas eu estou aqui assim, porque eu sou amigo do Ciro. E digo para você com toda a sinceridade, não vejo da parte dele nenhum sentimento ruim frente ao presidente Lula. Agora, pode ser que um correligionário dele, desavisado, inadvertidamente, manifeste esse tipo de sentimento, mas não é dele. Nem do Lupe, que é presidente do PDT. Isso não passa pela cabeça de ninguém. Mas ele se pergunta, 3% não seria mais lógico se juntar a essa candidatura que já está majoritária? Pois é, mas nós estamos vivendo um momento de incerteza total. Nós acreditamos que o Lula vai ser candidato, mas tem gente que não acredita que ele vai conseguir, porque o cerco contra ele é muito grande. Esses dias eu estava vendo um jornalista que é contra nós. Muito contra nós, que é um tal de Reinaldo. Ele é contra nós. Eu não falo o nome completo. Falo. Reinaldo. Para não fazer propaganda. Mas esse Reinaldo falou o seguinte, o Lula vai ser condenado sem provas e não vai ser candidato. Ou seja, ele está consciente de que não há provas. Ele é contra nós, hein? Ele é contra nós, o Reinaldo. E ele diz que o Lula vai ser condenado sem provas e não vai poder ser candidato. Então tem gente que acha isso, que apesar de não ter prova, o Lula não vai conseguir registrar a candidatura. Nossa convicção é de que vai. Nossa convicção é de que vai. Eu tenho falado com advogados amigos meus, porque assim, o Haddad está falando isso porque ele torce. Eu torço mesmo, mas eu falo isso com base técnica. Eu sou advogado. Eu tenho falado com advogados que tem conhecimento das coisas. E fala, olha, está cada vez mais difícil impedir o Lula. Não só porque ele está crescendo politicamente, mas porque a base jurídica é frágil. Demais. Então, eu acho que vai dar certo. Haddad, eu queria que você falasse um pouco, te fiz uma pergunta sobre a questão da reação da militância, do aumento da filiação, pós-golpe, agora essa reação. Eu queria que você falasse um pouco, né, e falasse um pouco das caravanas, você já até falou, né, mais um pouco desse. Como é que você vê essa reação da militância? Olha, eu acho que o PT já recuperou mais da metade do que tinha perdido. Porque o PT atingiu um ápice em 2010, 2011, o ápice, caiu
para um patamar preocupante, menos de 10% de apoio na população, e hoje já está em 20%. E o nosso ápice não foi de 70%, o ápice do Lula foi, mas o ápice do PT foi 30%. Então, para quem tinha 30, caiu para 10, já está em 20, alguma coisa aconteceu, né? Alguma coisa aconteceu. Então, o povo vai despertando, vai compreendendo o que está, o que tá em jogo. E vai caindo a ficha, né? De quem são esses caras aí que estão no poder, né? Acho que vai caindo a ficha. Tem muita gente se filiando, viu? Não é pouco não, viu? No Brasil inteiro. Aqui tem bastante gente que se filiou agora, ele tá aqui nesse plenário agora. Muita gente. Tem o meu amigo Giroto aqui agora também. Né, Giroto? Eu acho que o PT, na realidade, está vivendo um momento muito, depois de tudo que nós vivemos, muito positivo. E eu tenho muita expectativa minha, muito positiva em relação à eleição. Nós temos candidaturas a deputado federal, a senador e a governador que são relevantes. E o Lula, a expectativa é que o Lula seja candidato é real. Se ele não for, eu tenho certeza que você tá disposto a assumir essa tarefa. Mas, como nós todos queremos que o Lula seja candidato, e eu acho que ele vai ser também, concordo com você, eu gostaria de saber qual que é a sua intenção política, para onde você está se direcionando politicamente em termos de candidatura na eleição de 2018. Olha, eu acho assim que a melhor coisa que eu posso fazer esse ano é ajudar o Lula. Né? Eu tenho rodado o país inteiro, a pedido dele, inclusive, falado em universidades, retomado o diálogo com a classe média, parte da qual ficou desgarrada, e é progressista, porque nem toda a classe média é conservadora. Então, eu acho que esse trabalho que eu estou fazendo de reconexão com a universidade, relembrando as pessoas do que nós fizemos pela educação, eu acho que é a melhor contribuição que eu posso dar. Eu não sou esse... Tem cara que nasceu candidato, sabe? O cara acordou, antes de pegar o peito, já queria se candidatar a alguma coisa, sabe? Eu, não é meu caso, assim. Eu fui candidato em 2012 a pedido do presidente Lula. Não disputei aquela eleição, entendeu? Eu fui candidato em 2016 porque tinha que defender meu governo numa hora de adversidade, né? Em que a gente perdeu 60% dos votos no país, né? E ainda mais com a Marta fazendo o que fez, saindo do PT, indo para o Temer, apoiar o impeachment da Dilma. Então, eu tinha que defender ali o... Entendeu? Mas existem muitas formas de se ajudar na política, não é só sendo candidato. Às vezes aparece uma oportunidade, uma coisa que te empolga, às vezes não. E a gente tá cheio, a gente tem muito candidato. Sim. E a tudo nós temos candidato. O que precisa é... Não. Não, mas no eu tô... Senador não dá para dois competirem. Tem duas vagas, não dá para a gente tentar eleger dois. Nós vamos dividir força. Não é por aí. Não é, candidatura é uma coisa que... Não é, o importante é a gente estar na rua brigando pelo voto. Né? Tenho certeza que eu posso colaborar com os nossos companheiros aí da melhor maneira. Acho que já estou colaborando. Né? Então, é isso. Porque senão dá a impressão que você só luta pelas coisas quando você vai ser beneficiado. E não é assim. Eu passei 30 anos no PT sem ser candidato a nada. E militei igual a todo mundo aqui. Tá? E não pode fazer da política profissão também. Sabe? Política não é profissão. Professor é profissão, médico é profissão, enfermeiro é profissão. Ah, político não é profissão. Tem hora para tudo, tem momento, tem... Tô novo ainda, pô. 40 anos. Boa tarde.
É, meu nome é Sidney Rosa, sou servidor municipal. E o servidor público, em geral, está com medo da tal de estabilidade. Porque a maioria do servidor público hoje não tem fundo de garantia. Outra coisa, o Lula, no Facebook, na internet, disse que ia fazer um referendo para desfazer tudo que o Temer fez. Isso ele já fez uma vez, já fizeram uma vez e deu certo. Diz agora que o Ministério Público também cancelou o negócio do pré-sal. É verdade? Boa tarde. É, para nós todos, certamente que é uma honra receber aqui um dos melhores ministros de Estado que o Brasil já teve, melhor prefeito de São Paulo e um dos quadros mais importantes, sem dúvida, que o PT tem hoje no cenário nacional. Estamos muito honrados com isso. Queria apenas informar o prefeito que nós fizemos aqui um ato, assim, no último dia 27, com a filiação de 70 pessoas. E com 70 numa sentada. E com um comparecimento surpreendente. Eu dizia naquela época que eu duvido que qualquer partido de Ribeirão Preto, nesse momento de desencanto da polícia, com a política, tem condição de fazer num único evento, uma filiação de 70 pessoas como nós fizemos. Portanto, eu acredito, e eu me filiei entre eles, fiquei 30 anos no Ministério Público, saí do Ministério Público e pretendo colocar o meu esforço a serviço das lutas do PT, porque considero que é o grande partido de esquerda capaz de promover alguma mudança nesse país. E eu, portanto, me honra muito estar afiliado desde o dia 27. Mas eu queria, como professor da Unesp, de Direito e promotor público, dizer que, do ponto de vista jurídico, a situação do Lula é bastante delicada. Eu acho que, dificilmente, o Tribunal da 4ª Região vai rever a decisão do Moro. Pode não prender, mas condenar para impedir a participação na eleição, eu acho algo... Doutor, não. O senhor sabe mais do que não cabe um recurso no STJ? Cabe um recurso. Agora abriu essa luz da possibilidade de mesmo... É, abriu essa luz. Todo mas... mundo acha que o TRF4 vai ser condenado, reverter. Porque seria uma desmoralização muito grande. É, sobretudo com o crescimento político do Lula nas pesquisas. Aqui não tem prova, ali não tem. Eu li a certeza. É, agora, se essa decisão, se essa abertura se mantiver, eu acho que é preciso ter esperança, insistir nesse discurso e nesse caminho, né? Por causa daquela decisão do STJ. Ela precisa ser mantida. Hein? Ela não pode cair, essa decisão que tomaram lá na frente em relação a outro caso, né? Que abriu essa janela aí para... Então, mas... Os caras manterem... Não. Tem uma luz. Então, precisa manter essa interpretação de que cabe o recurso. Isso é no caso a caso. Entendi. Entendeu? Não é uma norma que você... É. E nem, não é uma norma e nem tem uma jurisprudência consolidada. Entendi. Eu tenho a impressão que aquele Tribunal da 4ª Região é muito perigoso e muito capaz de fazer isso, de desprezar esse precedente do STJ. Né? Mas, claro, evidentemente, nós estamos no terreno da especulação. Mas o que eu queria ouvir do senhor é que quem leu os jornais ontem e hoje, vê que na sua participação lá na caravana, os jornais da direita, a gente tem a impressão de que o senhor estava lá, mal colocado, mal recebido, tomando pito do Lula, em atrito com o Lula, exercendo um papel secundário. Sim, pelos jornais de hoje. A matéria, o sentido é esse. Sim. Para não mostrar a multidão. De hoje, é. O sentido. Eu não leio jornal para mim. Você chegou felizão. A gente sabe a guerra, não é, que a imprensa abriu contra a sua administração em São Paulo e continua. Portanto, quando eu vejo os jornais, como vi hoje pela manhã, eu tenho a impressão de que o nome do Haddad está crescendo, está incomodando e acho que é o Haddad o caminho do PT. A minha impressão quando vejo essa reação da imprensa. Eu ia fazer a pergunta, né, de como é que o senhor tinha visto essa reação da imprensa. Então agora eu é que tô dando a notícia. Mas, vi na Folha e no, nas mídias por aí em algum lugar.
O Estadão, o sentido, o clima é esse. Olha, o Haddad está brigado com o Lula, tomou pito do Lula, está exercendo um papel secundário nas caravanas. Lá na sua participação nas caravanas. Estão ouvindo vocês. Do Lula, que o Lula teria dito, ah, você foi para o mercado comer pastel, eu estou aqui falando, etc. A gente sabe o que é fato, o que é factoide. A gente sabe. Agora, a pergunta era essa. Hein? Isso no caso é fato, não é factoide. Não. Imagina, foi um momento mais contraído da caravana. Que eu imaginei, até carinhoso. Você foi comer e me deixou aqui sozinho, tem que ter tudo falar. Então, mas. Mas o viés. O viés foi outro. Enfim, eu ia perguntar. É gente pobre de espírito. É de uma pobreza de espírito tão grande isso. Eu ia perguntar exatamente isso, o que tem de verdade nisso e como é que estão as caravanas? Bom, gente, uma coisa importante a gente saber é o seguinte, nós vamos entrar num ano de muita intriga, não é intriga entre nós, porque entre nós existe disputa. Né? Às vezes as tendências internas, tem aquele jogo de empurra, né? Às vezes um ou outro solta uma cotoveladinha, né? Mas a gente sabe que isso é do jogo democrático interno, tem disputa interna dentro do PT. Mas primeiro, essa disputa nunca é com o Lula, porque o Lula lidera esse processo há muitos anos com a legitimidade que vem de dentro e de fora do PT. Segundo lugar... A pessoa que quiser me intrigar com o Lula deve estar sem parafuso na cabeça, porque eu fui ministro a convite dele, fui prefeito a convite dele, né? E eu fui à caravana a convite dele. Aliás, se tem um pito que ele me deu, foi de não ter ido na caravana do Nordeste. Pito nesse sentido, né? Pô, Haddad, você não veio, por que você não pôde vir? No sentido benéfico do... Como... Quando você liga para um filho e fala, por que você não vem domingo jantar em casa? Almoçar em casa, com os pais e tal. No sentido mais fraterno possível. Né? Então, é uma... Esse jornal, Folha, Estadão, dá pena dessa gente. Juro por Deus. Eu fico achando como é que eles passam o dia? Ruminando veneno, sabe? Eu tenho muita pena desse pessoal. Eu acho que eles não são felizes, nenhum momento do dia. Gente triste. Como eu sou Haddad tranquilão, eu não ligo para essas coisas. Você sabe, na hora em que precisa, é com o PT que você pode contar.